Se você gosta de cabelo alinhado, sem frizz e com aquele brilho, vai gostar de saber do produto que eu estou usando. Olá, eu sou a Silvia Gonçalves do blog Mulher Mais de 40. Nem todo mundo gosta de fazer uma progressiva ou até mesmo usar aqueles produtos que fazem alteração na estrutura capilar do fio. E para você que está procurando um produto que você pode estar utilizando em casa, sem mistério, eu vou te mostrar a máscara de hidratação Magic Liss, liso pleno no chuveiro, e vou te mostrar também o Leave-In, ambos da Embeleze. E a proposta desses dois produtos é condicionar, tratar, dar brilho, retirar o frizz, além de facilitar a escovação e ter proteção térmica. Agora eu quero te convidar para você dar uma conferida como é que eu faço a aplicação desses produtos. Eu quero te falar sobre os produtos, tá? A primeira coisa que eu quero te mostrar é essa embalagem da máscara Magic Liss, liso no chuveiro. Ela vem com 450 gramas de produto. Aqui tem todas as informações que você precisa para aplicação, componentes, como utilizar. Se as letrinhas forem muito miudinhas e você tiver dificuldade de entender e de ler, não tem problema, você pode ir no site da Embeleze e lá você vai ter tudo discriminado. Eu vou deixar o link da Embeleze lá no blog para você dar uma conferida caso você tenha interesse em ver mais detalhes do produto. O produto ele tem uma consistência que é bem densa, tá vendo? Olha, apesar de eu apertar, o produto não sai do pote. Ele é um creme muito compacto, como se fosse uma pomada. Agora, ele tem uma... ele envolve bem no fio. Você tem algumas máscaras que elas têm uma consistência muito tipo uma pomada. E aí ela acaba não aderindo ao fio. Ela não envolve o fio direito. Então na hora quando você vai passar, cai no box, você tem perda de produto. E com esse produto isso não acontece. Mesmo ele tendo uma consistência mais firme, ele consegue envolver todo o fio sem essa perda. Já o Leave-In é um produto totalmente líquido. Ele vem numa embalagem spray. Aqui tem 120 ml de produto. Mesmo esquema, você consegue encontrar tudo aqui, todas as informações na embalagem. Ela é super completa e também pode encontrar todos os detalhes, caso você não consiga enxergar aqui,
você consegue encontrar no site da Embeleze. Não se esqueça, eu vou deixar o link lá no blog para você dar uma conferida, tá? O perfume desses dois produtos é muito, muito bom. É algo que você percebe, inclusive, no movimento do cabelo. Não é um perfume enjoativo, não é um perfume doce. Na hora de você fazer a aplicação, você vai borrifar esse leave-in em todo o seu cabelo, da raiz às pontas. Ocorre que conforme você vai manusear o cabelo, você vai perceber que a sua mão vai ficar oleosa. Então, se você tem o cabelo oleoso, é bom que você tome cuidado com a quantidade do produto, porque esse óleozinho ele pode pesar um pouco no seu cabelo. Então, faça testes e vá verificando qual é a quantidade real que o seu cabelo precisa. O meu fio é fino e pouco, então a quantidade que eu coloquei é uma quantidade assim bem generosa, ele não pesa o meu fio, não deixa o meu cabelo oleoso, muito pelo contrário, ele permite que realmente diminua o frizz e dê esse alinhamento de que tanto eu gosto. E os pontos positivos desse produto são muitos. Ele realmente deixa o meu cabelo, é aquele cabelo pesado, aquele cabelo com volume, ele tá super alinhado, ele não deixa com frizz. Eu gosto do cheirinho, que ele é super cheiroso. E o único ponto negativo do produto é a pausa. Por ser um produto para utilização no chuveiro, eu acho que 20 minutos é muita coisa para você deixar como um tempo de pausa para a ação do produto. Eu já fiz a aplicação do produto utilizando rapidamente aquele 2 a 3 minutinhos de banho, de aplicação e retirada rápida do produto, mas ele não ficou com o mesmo resultado. Fora isso, eu tô adorando utilizar o produto, ele tem uma resposta muito boa e o intervalo que eu uso é em torno de 15 a 20 dias. A única coisa que eu incluo nessa dupla aqui é um shampoo de hidratação para poder fazer a lavagem antes da aplicação. Mais detalhes desse produto você encontra no blog. Eu vou deixar aqui em cima um link nos cards para você dar um pulo lá no blog e dar uma conferida. Então é isso, espero muito que você tenha gostado da resenha de hoje. Se gostou, não deixe de dar um gostei aqui embaixo e de se inscrever no canal. É simples, basta clicar no botão vermelho escrito inscrever-se que se encontra embaixo desse vídeo. Então é isso, um grande beijo para você e até a próxima. Tchau, tchau.